Agora nós vamos conhecer um projeto que usa a realidade virtual para abordar consumo consciente de energia com alunos de escolas públicas. Ana Caroline Mota vai mostrar para a gente. Fala, Ana. Ei, Dudu, mais uma vez, bom dia para você, para quem está acompanhando a gente. Eu estou impactada com a qualidade desse material aqui, amigo. Realidade 3D, realidade virtual, que te leva para um outro mundo, literalmente. É a questão do uso consciente de energia elétrica, cuidados, principalmente para as crianças. Vocês já viram que eu estou numa sala de aula e olha o tanto de gente conectada. E sabe qual é o mais divertido disso tudo? Além da lição que você aprende, obviamente, né? Além de tudo. Quem te ensina, quem traz aula para você, é um bem material brasileiro, que é um cachorrinho caramelo. Essa é uma iniciativa muito bacana para ensinar para essa criançada não só o uso consciente da energia elétrica, mas também alguns cuidados. Dá para ver que eles se empolgam, ó, porque depois tem toda uma lição, você tem que aplicar tudo que vocês aprendem. Te ensina, você, garotada, vai soltar uma pipa? Qual é a melhor área para isso? Área que não tem fiação. Deixar a geladeira aberta em casa, hein? Não é legal, consumo de energia. Aquela lição no banho, quem gosta de um banho quentinho à noite, chuveiro elétrico, consumo com consciência também. Então, ó, essa galera que tá com esse óculos aqui, essa realidade virtual, tá toda tendo essa lição nesse momento. Eu tô até com a minha colega aqui do lado, que eu já perguntei pra ela se ela já assistiu. Você me disse que já viu o vídeo, não viu? Sim. Você me disse que você aprendeu bastante. O que que você aprendeu com o vídeo? Eu aprendi que quando a árvore está perto dos fios, não pode tocar na árvore. Não pode tocar na árvore, né? Muita gente vê a árvore, os galhos passando em meio aos fios, vai lá e agarra na árvore. Ixi, pode acontecer o quê se fizer isso? Você pode morrer eletrocutado. Morrer eletrocutado, a gente fala difícil, morrer eletrocutado, né? Mas o que que você aprendeu sobre banho, chuveiro quente, deixar ligado muito tempo, pode? Vai queimar. Vai queimar e vai consumir uma energia desnecessária também, né? É. Geladeira aberta. Não pode, vai não gastar pode. Muita energia. Muita energia. É esse uso consciente que esse material traz. E a gente vai conversar até com os responsáveis por isso, para explicar melhor, porque nós estamos em uma escola de Cariacica, uma EMEF, né, que é uma unidade de ensino fundamental, só que isso se estende a outras escolas também da Grande Vitória. A gente vai entender agora, como representante da EDP, que vai trazer detalhes para a gente. E, primeiro, bom dia. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse projeto. A ideia de montar e trazer isso para crianças de forma lúdica, de forma com que elas possam entender de uma forma pedagógica, ao mesmo tempo muito tecnológica, né? Porque é a realidade deles no momento. É, e eles gostam bastante, aprendem mais rápido, né? Mas, Ana, esse projeto é o projeto de realidade virtual, ele faz parte do programa EDP nas escolas, que é um programa da EDP, que hoje está em funcionamento em 44 escolas do Brasil, e aqui a gente está nessa escola em Cariacica, na Serra e também em Vila Velha. O programa EDP nas escolas pretende, né, tem aí a intenção de apoiar o ensino público, e a gente tem trabalhado muito com tecnologias digitais para fazer com que as crianças aprendam de uma forma mais divertida. Esse projeto aqui trabalha com os óculos de realidade virtual, e nesse ano a gente escolheu trabalhar o consumo consciente e seguro de energia, né? Porque é um tema de interesse da EDP, fazer com que as pessoas aprendam cada vez mais em todas as idades a consumir energia de uma forma mais sustentável. Também isso vai impactar no custo da conta de energia para a família, e eles também vão diminuir os riscos. Mas a gente já trabalhou outros temas em outros anos. Esse é o primeiro ano nessa escola aqui de Cariacica, a gente pretende ficar pelo menos 3. Beleza. E falando com a representante da Secretaria Municipal de Educação, rapidinho, é importante que crianças já tenham a introdução a esse tipo de assunto. A gente acha que a questão do consumir é só para adulto. Mas não, quanto mais cedo, né, a consciência ela chega... Isso aqui elas vão levar para casa, para a vida delas. Sim, com certeza. É importante porque desde cedo eles já vão aprendendo, né, esse cuidado com o meio ambiente, aprendendo sobre sustentabilidade, enfim, cuidando, aprendendo a cuidar do planeta e desse recurso importante. Nós estamos aqui na MF Ayrton Senna, uma escola municipal, e esse projeto, esse programa, né, ele acontece como uma parceria muito importante entre a EDP e a Secretaria Municipal de Educação. Ele não é uma coisa pontual também, ele tem uma continuidade, ele traz ações formativas para os professores, para que depois possa ter continuidade esse projeto ao longo do ano. Obrigada. A intenção é exatamente essa. Eu gosto de conversar com a garotada também. Ó. Gente, é muito engraçado. Eles não estão vendo nada aqui, ó, ao redor, tá? Eu, você, o Lucas. Toque, toque. Essa daqui estava querendo falar com a gente, aparecer.
que você já aprendeu aí? Eu aprendi que você não pode deixar as energias, não pode deixar as coisas ligadas porque gasta muita energia. Que coisa ligada, assim? Geladeira, quando você... É aberta, e quando você não quiser assistir televisão, só desligar a televisão, senão vai desperdiçar energia. Mania de assistir televisão, deixar ligado na tomada. Ih, já tomei muito puxão de orelha. Minha mãe odeia. Deixa eu chegar aqui no outro. Como é que é seu nome? Mikael. Mikael. Mikael, já assistiu o vídeo também? Sim. O que, que você aprendeu com o caramelo aí? Que não pode deixar as coisas ligadas assim e você assistir. É? Tem a televisão, por exemplo, aquele videogame que você às vezes joga assim, acabou, desligou da tomada. Sim. Mas o quê? Chuveiro. Você gosta de tomar um banhozinho quentinho quando tá frio? Mas aí tem que fazer como pra tomar um banho? Tem que ser? É. Pode deixar o chuveiro ligado muito tempo, né? Não. Dudu, é um negócio, é um tema que parece pra gente que já é adulto, parece até algo repetitivo, né? Porque no final do mês a gente pega a conta que chega na nossa casa, separa o dinheiro e paga. Mas pras crianças é algo novo e de forma muito lúdica, de forma muito tecnológica, virtual. É porque vocês não tiveram a oportunidade de assistir como eu tive aqui, ó. 3D te leva para, inclusive, pontos da Grande Vitória, tá? Tem ruas aqui que nós conhecemos, avenidas importantes, onde você é levado, literalmente, a colocar em prática tudo que esse uso da energia de forma consciente, de forma segura, né? Pode trazer para você os benefícios para o seu bolso, os benefícios para a sua vida, para a sua saúde, para o bem-estar e para a natureza também. Dudu, vou continuar aqui, já perguntei, inclusive, qual é o horário da merenda, está quase chegando. Se eu atrasar um pouquinho aí na redação, vocês já sabem por que é, tá bom?